expectativa para hoje é um dia de imersão, com muito conteúdo, muita estratégia, muita técnica, ferramenta para fazer os negócios dos nossos mentorados decolar e que eles performance, né? A gente conseguir explorar o máximo dos negócios deles, dessa habilidade, para fazer com que eles gerem bastante resultado com seus negócios.